já não devia estar aqui. Tem cara... eu esqueci desse detalhe. É só mirar os caras que tá na ponte lá, velho. É aquela ponte do outro lado ali, ó. Ah, mas onde que eu tenho visão dali? Daí onde você tá indo? É, daqui vai ter um ponto que vai ter visão lá. Mas quando o cara vai passar rasgando também, tá? Tá vindo capturar bravo aqui, a alfa. Eu acho que eu vim por um lugar merda, então... eu vou tomar o famoso. Inimigo na minha esquerda. Cabeçudo ali, marcado. Droga, passou um TAM, passou um TAM aqui. Tá me vendo aqui. Ele tá no lago onde ele tá? Ele tá me vendo, eu tô spotado, porra. Ah, meu amor, mas onde ele tá? Não, tava na minha frente, né? Porra, eu tô indo pra base dos caras. Aí eu vacilei pra caralho. Nossa, caguei, velho. Essa tu não esperava, né, mano? Ai! Ai! Mr. Exterminador. Meu caro, boa tarde, boa tarde. E aí, Cap, já tentou colocar na tua live o incente? Não faço a menor ideia do que seja. É de comer? Hã? Não sei fazer configuração pra isso não, gente. Uma parada é que você assiste AD, a galera assiste AD e todo mundo ganha dinheiro, mas tem que fazer muito pra ganhar alguma coisa. Então, é melhor evitar a fadiga, né? Eu vou dar uma pesquisadinha depois. Tem que fazer. Né? Acho meio... 1, 2 mil. Pegou, hein? Na boca! Don't wanna close my eyes. Tem um outro subindo o morro aqui, ó. Pegou. Vou errar. Não errei. Foda-se. Ui!
Antiaéreo, antiaéreo, antiaéreo. É agora. É a hora. É a hora da verdade, ladies and gentlemen. Agora eu quero ver, capitão. Nossa, I don't wanna close my eyes. Quer outra, filha? Receba, irmão, aleluia. Tia aérea currada, é a cabeça de minha chibata. Vai você, o radarzinho, tudo pra puta que pariu. I don't wanna close my eyes. Mas o cara tá jogando fumaça até umas horas ali, velho. O cara trouxe mais smoke do que munição, pô. É foda. Achei, achei. Achei o ratinho. Tem um ratinho ali. O que, que é aquilo, velho? Se eu matar é God. É, claro que eu não ia matar, né? Adivinha o que, que é? Um objeto. Objeto 279. Tem dois tanques aqui, ó. Precisar, eu volto com o Bucaneiro, hein. Tô quase voltando, velho. Tô quase indo em cima desses caras, de cima pra baixo aí, ver se eu faço alguma coisa. Kenshi, vai aparecer, dá o tiro, Kenshi. Enche o zóio dele de tiro, Kenshi, vai virar a torre pra você. Eita, meu herói, porra! Meu herói. Rapaz, foi que nem o Divino Espírito Santo, mano. Merda, eu não tive ponto pra voltar com o meu. Desceu. Ah, não. I don't wanna close my eyes. Pera aí que tem arma secreta aqui, cara. Pera aí. Tem sidão, hein? Aí, fudeu. Eu tô com arma secreta. E qual que é arma secreta? H1G. Tem sidão. Não quero nem saber. Vai, não foi! Ah, mano, não foi! O comando não foi! Ah, velho. O que foi o Bopap? Eu acho que eu tava numa posição que ele falou, não, não saio. Daqui, eu não saio, filha da puta. Onde tá o Sidão? Tá no respawn ou já tá indo pra Alpha? Ela tá lá no spawn ainda. Ah, que pena, cara. Na hora que eu consegui voltar com o veículo, porra. Triste. De formatação didática aí. Vai lá, ô Det, queima ela aí. Puta, foi fumado também. Peguei um atirador. Nossa, era a partida, era a situação derradeira ali, velho. Sim. Se você matasse ela, acabou, porque eu já ia limpar aí com o H1G também. Só queria só atirador, velho. Foda que não sei onde ela tá, mano. Ela vai me fumar. Ela já tá indo pra direção do spawn, mano. Aí, ó. Ela tá aí, ó. Nossa, eu olhei o outro ali, velho. Na hora que eu vi ela, já era tio leite. É, acabou. Não consigo voltar ainda de tanque. Ah, velho. Capitão trollou. Ai, vou nem falar nada, não, velho. Porra. Levou tu, levou o Death, levou todo mundo. O cara é bom. Não, o cara não é bom. Ele clica o radar de uma forma diferente. Ele é bom, baralho. Tanque aqui em cima.
Já me viu, com certeza. Deixa chiclete pra preta também? Não, não vou deixar não. Chiclete ela trouxe pra mim, porra. Não fode, Gaijin. Não me fode essa buceta! Filha da puta! Agora cadê a antiaérea? Tá atrás da casinha aqui, né? Claro. Devia ter esperado você chegar também pra ir. Ah, não ia, velho. Não dá a passagem. Não dá, não dá, não dá. Tá no canto só esperando. Ai. Vou voltar pro hangar? Vamos? Eu usei um backup aqui. Não, vai usar o backup. Vamos aí. Quero matar essa antiaérea primeiro. Ou ser jantado por ela. Que ódio, mano. Não, não me lembra de BF-109 não, mano. Na moral. A Sidan tá no seguinte. Tá aqui, ó. Bem aqui, ó. Nesses cantinhos aqui, ó. Já era filha da puta! O problema é que foi de um por um, se tivesse, a gente tivesse ido junto, tá ligado? Sim. Não, o problema é o seguinte. Eu vou voltar só com os Bullpup, velho. Eu vou comprar só os Bullpup e foda-se, bomba. Senão eu vou ter que trocar comando de Bullpup da porra toda, entendeu? Eu vou, já que foi. Filha da puta, tá bem do lado do cara. Ela tá dentro do ponto ainda, no mesmo pontinho ali no canto. Tá bem aqui, né? É, ela tá no mesmo lugar ali. Joguei artilharia lá, tá? Ah, vai se catar, não acredito, velho. Eu não acredito. Véio. Da onde? É, mano, acho que a gente não... Nossa, tava um aglomerado de ferro ali, mano. Se eu soubesse que o objeto estava ali, eu tinha matado a cidade primeiro, esse lixo. Bagulho porcaria do caralho. Se a Sidan vai matar esse XM, vai me matar, acabou a partida. E é isso. Tem mais o poder da falta, hein? Pois é. É quem acerta o tiro primeiro, né? Só que o cara tá de ouvidos atentos. Ele tá ouvindo os motores tudo chegando nele aqui. Tá parado esperando? Então tá parado esperando. Se esse cara esperar, a gente mata ela. Não esperou. É, então, o problema é isso aí. Vai de um por um, cara, que eu faço. É só ele ficar parado ouvindo. Ah,
Vai tomar no cu, filho de uma puta! O problema é que ele tem ponto pra caralho pra voltar. Agora ele volta até de nuke, se ele quiser. Agora é a nuke que a gente tem que suportar, né? Ah, sozinho na partida contra 3. O cara literalmente fulminou. Fumou todo mundo. Ah, ele... Foi burrice nossa, ele nem jogou bem. Foi um por um, igual retardado. Esperado quando tava de helicóptero. O cara devia ter esperado quando tava rushando no ponto. Vai de um por um, tem que tomar no cu mesmo. Espera, pera, pera. Pera. Quer antiaérea? Droga, se eu fizer esse flanco aqui, eu vou morrer. Vou morrer, vou morrer. O cara vai chegar antes aqui e vai me pegar pela lateral, quer ver? Tivesse uma fumacinha aqui agora, hein? Shhh. Já ouvi. Ó! Oh! Você viu isso? Essa aí pra mim é novidade, hein? Filha da puta, velho. Calma. Calma que não acabou ainda não. Tá prestes a acabar. Tem que tomar cuidado que esse helicóptero é uma batata, Wanda. Pistola muito fácil. Pistola. 5 minutos. 3.300, 3.300. Esse helicóptero é tão batata que nem pra subir ele presta, velho. Nossa, o BMP vai me engolir aqui, certeza. É só mirar. A hora que aquele BMP sair dali, ele me mata. É só ele botar a cara um pouquinho pra qualquer canto aqui que ele me mata. Não é ele aqui, capitão. Duvido minhas fichas que é ele aqui. É ele, porra! Vai matar, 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 matou.
Porra! Porra! Corre, viado! Corre! Corre! Corre, filha da puta! Corre, que agora é... Vou apertar o H atrás de algum morro e acabou. É por isso que eu falo, modo battle é o modo da emoção, cara. Nem pra ter fumacinha, né? I'll be back, filha da puta. Me dê imagens, Hamilton, me dê imagens. Som de aéreo inimigo. Aê! I don't wanna close! Eita porra! Calma. Calma. Ah, mano. 2 minutos, capitão. 2 minutos. Fique vivo. A antiaérea vai vir louca, vai vir louca. Acelera. Eles têm que capturar o ponto em 1 minuto e 40 segundos, senão a gente ganha. Eu acho que por mais que eu morra também, eu perco só 100 pontos. Mas não dê esse gostinho, não dê. Não, não vou dar não. Tá doido? Vai embora, vai embora. Fudeu o jogo com porra de radarzinho? Eu não vou abusar muito da potência desse helicóptero não, que eu sei que ele é... sentimental. Fofa muito que ele... que pena. Aquela roquetada do BMP foi bonita, viu? O cara, na real, ele foi sorte também, porque podia ter batido antes. Maluco, o cara mandou a manobra ali da roquetada. Sim. Do... Porra! Deu pra ver. Podia ter parado antes, podia ter parado em cima. Ele tava contando mais com acerto também. A gente achou tão cheio. Bom, eu achei fácil. Caralho! Cagamos sangue pra ganhar essa partida, cara. Eu achei fácil.